SHI 175 do farol quadrado, carburada. Tá com um probleminha aqui, um barulhinho estranho. Não se assuste, tem nada a ver com o motor, é apenas a corrente. Mesmo sendo de boa qualidade, né, não escapa da falsificação. Muita gente está vendendo essas correntes aí, esses kits, como originais, com logo da original, porém não são falsificadas. Então, mesmo que você lubrifique, mantenha lavada, limpinha, ela vai desgastar muito mais rápido. Vai ficar fazendo esse barulho, ó. E quanto maior a velocidade e quanto mais peso tiver, mais barulho ela vai fazer, como se estivesse quebrando algo dentro do motor. Porém, é apenas a corrente, certo? Eu aconselho trocar a corrente, apenas a corrente, e substituir por uma nova.